Fala, time constitucional Seisk! E aí, meu povo? Todo mundo aí na área, meu. Boa noite, boa noite, boa noite. Hoje eu vou falar pouco com vocês, tá? Vou falar pouco, vou olhar aqui, olho um pouquinho, mando um abraço pra Ana Paula, mando um abraço aí pro Canidia, um abraço pra galera aqui, Maria de Fátima, que mandou um abração especial lá no Pergunte ao Professor. Vou mandando um abraço aí pra galera. Mando, certo, esse abraço. Mas vou falar pouco, por quê? Porque a ideia é a gente vir aqui trazer o recado, trazer as discussões para vocês e a gente ir embora para que vocês possam dormir, para que vocês possam descansar. Amanhã às 8 horas nós temos uma live para conversar sobre situações da prova, a gente ir se acalmando no caminho. Então eu chamei essa live, né, do caminho da prova. Amanhã a gente tem a live do caminho da prova, mas hoje a gente tem a live da peça. Cara, a live da peça é aquela live que a gente olha a peça que foi a aposta do nosso time condicional. Bom, tivemos sorte aí nos últimos três exames, né, de ter acertado, aliás, quatro, que eu conto a ação popular. Porque a live da peça aconteceu domingo e eu acertei a live lá, eu acertei lá dizendo que era ação popular, sim, certo? Então nós vamos continuar com essa tradição. Ela era feita sempre no domingo, o pessoal pediu pra gente fazer no sábado. Por que que no sábado? Bom, porque no sábado o pessoal pode assistir mais, com mais facilidade, com mais tranquilidade. Então a gente atendeu esse pedido e tá fazendo a live da peça hoje de noite, às 21 horas começamos aí a live da peça. E bora lá, comenta aí, manda da onde você é, galera que não recebeu o seu salve, manda um salve aqui porque eu vou responder para vocês e aí a gente junto vai fechar essa preparação nesse sabadão, véspera da prova. Tem gente que não consegue dormir, que é conteúdo, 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 calma, né? Vamos fazer aqui e vamos fechar, vamos embora, vamos descansar um pouco, porque amanhã tem prova e a gente precisa estar 100% para essa prova. Beleza, pessoal? Bom, a live da peça, a grande discussão, o que a gente quer saber é qual é a peça que a gente está apostando. Bom, nós, professores do CEISC, estamos apostando no seguinte: foi coincidência, a gente não combina, a gente realmente não fala um para o outro qual é a peça que é a aposta para ficar essa brincadeira, e todo mundo colocou recurso extraordinário dentro da sua preferência. Certo? Todo mundo colocou. A gente tem que lembrar que recurso extraordinário já veio do exame da OAB em sequência, bem forte. Exame 8, exame 10, exame 12. Exame 8, exame 10, exame 12. Já veio recurso extraordinário. Faz muito tempo, a gente está no exame 34, no 33, até o 33 ele não veio mais, desde o 12. Então passaram-se 21 exames e o recurso extraordinário, que é um grande recurso, que é uma peça super importante, não veio mais. Então é uma aposta nossa importante, exatamente por essa justificativa e pela relevância que tem o recurso extraordinário, porque é muito difícil a gente passar a advocacia sem fazer um recurso extraordinário. Muitos advogados nunca farão uma ADO, nunca farão habeas data, mandado de segurança, mandado de injunção, certo? Ação popular, ação civil pública, mas recurso ordinário, mas recurso extraordinário, muitos colegas farão, sejam eles da área do constitucional ou não, mas farão. Então, é um recurso que, sem dúvida nenhuma, tem que ser mais cobrado no exame da OAB, na prova de direito constitucional, e a gente está com uma aposta muito grande nesse sentido. Além disso, a gente veio com alguma coisa na questão envolvendo as discussões constitucionais de omissão, ou seja, aquela ideia e o sistema de como combater a omissão constitucional. Temos duas formas de combater a omissão constitucional. Quais são essas formas? Ou ação direta de inconstitucionalidade por omissão. Ação direta de inconstitucionalidade por omissão. Vou repetir de novo o nome para que vocês não errem no dia da prova. Ação direta de inconstitucionalidade por omissão, ADO. Ou então mandado de injunção. Ou então mandado de injunção, certo? E também se mencionou nas apostas habeas data. Vai ser uma peça bem tranquila. Se vier habeas data, uma peça simples.
Lembra que é quanto ao impetrante, a pessoa que vai procurar você como advogado, ela procura você como advogado e é informação a respeito dela que está sendo negado. O acesso à informação. Porque se for, por exemplo, o direito a obter certidão, aí não é habeas data, aí é mandado de segurança. Aí é mandado de segurança, ofensa ao direito líquido e certo de obter certidão dos órgãos públicos e o órgão público não está querendo dar o direito da certidão da pessoa, então é mandado de segurança. E por que eu coloquei mandado de segurança ali? Para que vocês deem a última olhada. Ora, porque mandado de segurança é o campeão de cobrança de prova. Nenhuma peça surgiu mais, apareceu mais do que o mandado de segurança. Então, numa prova de constitucional, mandado de segurança o pessoal tem que saber de cor e salteado. Por quê? Porque mandado de segurança sempre pode cair. Já faz um tempinho que ele não cai, então ele pode vir sim nessa prova, merece atenção, merece respeito de vocês na prova, e isso é importante, né? Esse cuidado, essa atenção de vocês na prova com o mandado de segurança é muito importante. Vamos lá, vamos seguir. Manda um salve aí, um abraço aí para o José, um abraço aí, né, para a galera que está aí ao vivo aí, acompanhando com a gente. Eu tô comentando, vocês estão vendo aí que eu tô comentando, certo? Aí nos comentários, colocando ali, tô aqui com o pessoal comentando aqui no meu nome, aqui mandando um abraço, mandando um alô. E eu aqui, quando dá uma paradinha, eu já dou uma comentada aqui também, conversando com vocês, pra gente ser mais rápido, pra gente ser mais assertivo e pra gente, com certeza, fechar essa noite com a peça certa. Vai dar certo, e a gente com certeza vai só comemorar. Mas se não vier, vocês estão preparados para toda e qualquer peça. E outra, nós estamos aqui analisando recurso, então se a gente revisou um recurso, revisou todos. A gente está analisando aqui remédio constitucional, revisou um remédio constitucional, revisou todos. E está analisando aqui ação de controle concentrado, ou seja, cercamos as possibilidades. Porque assim, revisando rapidinho essas discussões, nós estamos fechando todas as possibilidades de cobrança, né, de grupos de peças, que são ou as ações de remédios, ou as ações de controle concentrado, ou as ações ligadas aos recursos. Então, bora lá, meu povo, que a gente não pode demorar muito aí, porque hoje é dia de véspera de prova, eu quero vocês dormindo daqui a pouquinho. Beleza? Vamos lá falar, então, de recurso extraordinário. Vem cá, vamos identificar o recurso extraordinário. Como é que eu vou identificar um recurso? Bom, para eu ter um recurso, deixa eu botar aqui para vocês, olha só. Vão comentando aí, vão mandando seu salve, vão mandando seu alô. Olha só, para ter um recurso é preciso ter processo. Tá? E uma decisão anterior que prejudique a parte que você será advogado. Você lembra que a prova é para a OAB? Você lembra que a gente sempre vai ser advogado de alguém na peça, tá? E isso quem diz é o examinador. A gente é advogado e vai ser sempre advogado de alguém. Aí eu quero que você entenda o seguinte. Olha só, tô com a camiseta da revisão turbo aqui, tá me dando calor. Eu quero que você entenda o seguinte. Não, vou deixar aqui o casaco por enquanto. Eu quero que você entenda o seguinte. Olha só. No recurso, no enunciado de uma possível peça que seja recurso, é preciso que exista, de forma muito clara ali, dita para vocês, processo. Então o cara tem que dizer que entraram com um processo, que esse processo teve uma decisão de primeira instância, teve uma decisão de segunda instância, ou então se entrou com esse processo, por exemplo, num tribunal de forma originária, então vai ter uma decisão. Ou seja, é preciso ter um processo. E é preciso ter uma decisão que seja contrária aos interesses do teu cliente naquela situação. Então você vai ser advogado de alguém, e esse alguém que você vai ser advogado ali no enunciado da peça precisa estar, precisa se sentir, precisa ser prejudicado na decisão. Só assim você tem viabilidade recursal, só assim a gente é sucumbente, só assim a gente é o recorrente, pode recorrer. Então esses dois elementos vocês precisam identificar para ser um recurso. Para ser um recurso eu preciso de um processo anterior, precisa dizer que houve processo, se não houve processo é petição inicial, então não é recurso. Então precisa dizer que houve processo, certo? E a decisão tem que prejudicar aquele que será o nosso cliente.
Porque aí nós seremos o advogado do recorrente, aquele que é o prejudicado com a decisão que está sendo recorrida, certo? Beleza. Bom, o recurso vai vir de uma dessas três situações aqui, muito provavelmente. Ou vai ser uma ação popular, que vai ser julgada em primeira e segunda instância, em primeiro e segundo grau, e aí nós vamos nos contrapor contra essa decisão de segunda instância da ação popular. Ou vai ser uma ação civil pública, julgada também em primeira e segunda instância, e aí nós vamos nos contrapor a essa decisão de segunda instância da ação civil pública, que vai prejudicar o nosso cliente e vai trazer um prejuízo ligado a uma ofensa à Constituição, porque a nossa prova é de constitucional, então tem que ter uma ofensa à Constituição, tem que ter uma ofensa, pode ser uma ofensa formal, certo? De forma, ou pode ser uma ofensa material, de conteúdo, mas tem que ter uma ofensa à Constituição, certo? Ou então algo que a OAB já fez muito, que é nos três recursos extraordinários que ela cobrou, dois era essa situação terceira aqui, essa situação 3. Uma ADI estadual. É mesmo, uma ação direta de inconstitucionalidade por ofensa à Constituição Estadual, que é ajuizada no TJ, ou uma lei estadual que está ofendendo a Constituição Estadual, ou uma lei municipal que está ofendendo a Constituição Estadual, mas além de ofender a Constituição Estadual, está ofendendo também uma norma de reprodução obrigatória da Constituição Federal. Ajuizaram-se essa ADI, certo? Você é o advogado de quem fez, do legitimado da ADI. Então você é o advogado do legitimado da ADI. Lembra que os legitimados da ADI estadual vão ser os mesmos legitimados da ADI federal. E essa decisão que vai sair do TJ, do Tribunal de Justiça, provavelmente declarando improcedente a ADI, ou seja, não reconhecendo a inconstitucionalidade. E se eu estou dizendo que aquela norma ofende a Constituição, eu quero ver reconhecida a constitucionalidade, eu vou ter fundamento de 102, inciso 3, alínea C, 102, inciso 3, alínea C, que é o fundamento de julgar válida, atenção ao fundamento, ó, julgar válida lei ou ato de governo local contestado em face desta Constituição, ou 102, alínea A, né, 102, inciso 3, alínea A, contrariar dispositivo desta Constituição, tá? Vejam só, essa ADI estadual você vai advogar para o legitimado, que entrou com a ADI, perdeu ela lá no TJ e quer fazer um recurso para o Supremo porque há uma ofensa à Constituição Federal. Então ele quer fazer um recurso para o Supremo, não cabe recurso ordinário, porque o recurso ordinário só cabe para denegação, né, de remédio constitucional, como a gente viu no 102, inciso 2, ou no 105, inciso 2, tá bom? E se é direto para o Supremo, o recurso ordinário é mais limitado ainda, é só no mandado de segurança ou no habeas corpus, tá bom? Se for, para o STJ é mais limitado ainda, né? Para o STJ é mais limitado ainda, porque se for para o STJ, o recurso ordinário, né, para o STJ, aí nós estamos falando 105, inciso 2, aí é habeas corpus, decisão denegatória, ou mandado de segurança, decisão denegatória, julgado, né, em primeira instância ou última instância pelos tribunais regionais federais ou os tribunais estaduais. E o recurso ordinário para o Supremo, é esse recurso que eu acabei de falar para vocês, é o recurso ordinário para o STJ. O recurso ordinário para o Supremo, ele é de habeas corpus, mandado de segurança, habeas data ou mandado de junção, denegado em tribunal superior. Habeas corpus, mandado de segurança, habeas data ou mandado de junção, denegado em tribunal superior. Então não cabe contra uma decisão improcedente de uma ADI estadual, recurso ordinário. Não tem possibilidade, não tem como confundir. Então você vai ir para o recurso extraordinário, tá bom? Seriam essas três possibilidades. A última possibilidade, que talvez aqui assustou um pouquinho, estou vendo aí pelos comentários, algumas discussões, é
A menos provável. Por que que é a menos provável? Por que que ela é a menos provável? Ora, porque a gente já teve essa discussão. A gente já teve duas vezes a FGV cobrando essas discussões lá quando caiu o recurso extraordinário, exame 12, exame 10 e 8, né? Desses três exames, dois desses cobraram essa situação. Então é muito mais plausível que eles venham com uma ação civil pública julgada em primeira e segunda instância e você está inconformado com a decisão da segunda instância e quer fazer um recurso, ou então uma ação popular julgada em primeira e segunda instância e você está inconformado com o julgamento da ação de segunda instância e você quer recorrer e é uma ofensa à Constituição, você vai recorrer ao Supremo Tribunal Federal por via de recurso extraordinário. Beleza? Resolvemos esse conflito e identificamos quando seria possível a questão envolvendo o recurso extraordinário. Lembra, precisa ter processo, então precisa estar no enunciado que existe o processo. Lembra que esse processo precisa, a decisão oriunda desse processo precisa prejudicar o seu cliente. Lembrou disso? Beleza. Recurso extraordinário, em regra, vindo do no constitucional, vai ser oriundo de uma ação popular, de uma ação civil pública, ou então dessa ADI estadual que eu acabei de apresentar. Pode vir de outra ação? Pode vir de uma ação de rito comum, uma ação normal, né? Ali, comum, como a gente diz. Mas não vai vir aí de um mandado de segurança, muito provavelmente não vai vir de mandado de injunção, porque aí nós temos dificuldades para construir esse caminho. Então, muito provavelmente o caminho para ser muito mais simples e não trazer problema para o examinador de caber outras peças, ele vai vir por um desses três, caminhos que eu acabo de dizer para vocês. Um desses três caminhos que eu acabo de dizer para vocês vai ser o caminho do recurso extraordinário que vai vir na prova. E aí vejam, nessa construção, a gente tem aí os fundamentos legais do recurso extraordinário. Ah, professor, eu sempre me atrapalho. Eu sempre me atrapalho no 102, inciso 3. Eu nunca sei como aplicar o 102, inciso 3 de modo claro, de modo objetivo. Eu me atrapalho muito com isso. Olha só, presta atenção. Quando é que é contrariar dispositivo da Constituição? Ora, quando eu tenho aquela discussão que está lá no recurso extraordinário, se é uma lei, se é um ato de governo, um ato normativo, uma outra discussão, contrariando, né, a Constituição diretamente. Esse UA, deixa eu dar uma dica para vocês, UA, 102, inciso 3A, vai estar na maioria, 90% dos recursos extraordinários eu vou ter o 113, inciso A. Então, a linha A, desculpe, 103. 102, inciso 3, desculpe, fiz toda uma confusão. 103, inciso A, né? 102, inciso 3, a linha A. 102, inciso 3, a linha A. Cara, tá na dúvida? Muito provavelmente você pode colocar o 102, inciso 3, a linha A, porque ele vai dar. É muito difícil o 102, inciso 3, a linha A não estar no recurso, como fundamento legal. Tá? Isso até para tranquilizar você, se tiver dúvida. Lá no nome iuris da peça, recurso extraordinário, né? Bota o 102, inciso 3, a linha A, que muito provavelmente vai pegar. Ah, tem casos que não, mas aí você vai conseguir identificar. Você vai conseguir identificar. B, declarar a inconstitucionalidade de tratado ou lei federal. Esse é o mais difícil, tem que ser bem específico. Dizer que um tratado é inconstitucional, dizer que uma lei federal é inconstitucional, né? E isso tem que estar na decisão. A decisão tem que declarar isso, né? Então, essa decisão recorrida tem que trazer esse fundamento. E vai estar dito, muito claro. Declarou o tribunal na decisão tal, declarou inconstitucional a parte daquele. Declarou inconstitucional a parte daquele tratado, tal, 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 tal. Declarou inconstitucional a parte daquela lei federal, tal, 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 tal. Vai dizer isso para que você tenha exatamente a segurança de pegar o 102, inciso 3, a linha B e colocar. Se julgar válida lei ou ato de governo local contestado em face dessa Constituição. Aí nós estamos falando de lei de um governo estadual, de um governo municipal, que o tribunal julgou ela valendo, ela está ok, mesmo contrariando a Constituição. O tribunal está dizendo, não, essa lei está ok, mesmo contrariando a Constituição. E todos os elementos estão mostrando que ela está contrariando a Constituição lá no enunciado. Então esse é o ponto que leva a linha C para destaque para vocês. E na linha D, julgar válida lei
local contestado em face de lei federal, aí vejam o seguinte, em regra esse alínea D, porque ele é possível fundamento também do recurso especial, ele vai também vir acompanhado. A D vai estar acompanhada provavelmente com a A. Porque além dessa construção, né, eu preciso não só essa ofensa de julgar válida a lei local contestada em face de lei federal, mas eu preciso de que haja uma ofensa constitucional. E só a linha D sozinha não vai mostrar claramente uma ofensa constitucional. Então, muito provavelmente, o fundamento, quando vier a linha D, vai trazer a linha A ou outra linha ligada à ofensa à Constituição. Que seria, por exemplo, a linha C. Tá? Então, vejam, essas são as construções para a gente identificar. Fica a dica, muito provavelmente, na nossa peça, vem o recurso extraordinário, o fundamento que vai estar mais gritante, mais claro para vocês, vai ser o 102, inciso 13, e vai ter a linha A. Ele não vai fugir da linha A para não causar confusão para vocês. Ele não vai fugir da linha A para não causar confusão, para não trazer dificuldade, para não trazer problemas para vocês. Então ele vai colocar a linha A de um jeito ali, nem que você tenha que colocar outras, mas a linha A ele vai deixar ali para não ter problema. Tá bom? É uma questão de quem faz prova, não trazer problemas dessas dificuldades. Vamos dar uma olhadinha na petição? Como é que a gente faz recurso? Lembra como é que a gente faz recurso? Recurso a gente utiliza duas petições, né? Petição de interposição, petição de razões. Petição de interposição, petição de razões. Lembrou disso? Beleza? Vamos dar uma olhadinha então nessa questão envolvendo, né, as petições. Aqui eu fiz um esboço pequeno aqui para vocês, ó, ali estabelecendo isso, ó, elementos da petição de interposição. Primeiro, o endereçamento, para quem vai? Para o tribunal a quo, né? Ou seja, de onde veio a decisão recorrida. Qual é o tribunal que deu a decisão que eu quero apresentar o recurso? É para ele que eu vou interpor o recurso. Então, o recurso vai ser interposto no tribunal que proferiu a decisão que eu estou recorrendo, que é o tribunal a quo, certo? Se é um TJ, eu vou endereçar para o excelentíssimo senhor presidente do Tribunal de Justiça. Se é um TRF, eu vou endereçar para o excelentíssimo senhor presidente ou a presidente, né, do Tribunal Regional Federal, ok? Aí depois eu coloco os legitimados, deixa eu pegar aqui minha caneta. Legitimado ativo é o recorrente. Quem é o recorrente? É aquele que perdeu na decisão, tá? O nome da pessoa, a entidade, respectiva qualificação. A qualificação, eu vou usar a qualificação lá do 319, tá? Lá do 319, aquela qualificação que a gente usa para a petição inicial, eu vou usá-la aqui. Na prática, a gente sempre bota já qualificado nos autos, mas é uma prova. Na prova, a gente tem que fazer qualificação quando é necessário. Então, vamos, por segurança, fazer a qualificação. Não vamos deixar de fazer a qualificação. Então vamos usar os itens lá do 319 para a gente poder fazer a qualificação. Lembrou? Bota lá tudo três pontinhos, né? E qualifica exatamente como se fosse para uma petição inicial. Aí lembra da parte do advogado representado, né? O recorrente, legitimado ativo, aquele que foi prejudicado na decisão e por isso tem interesse de recorrer. Ele está representado por um advogado com qualificação, né? Faz a qualificação do advogado, menciona o 287. Diz que o recorrente está insatisfeito com a decisão recorrida e ele vem, qual é o verbo? Interpor. Recurso, eu vou interpor. Recurso, eu vou interpor. Interpor recurso extraordinário. Interpor recurso extraordinário. E qual é o fundamento? Fundamento legal é o 102, inciso 3. 102, inciso 3. Uma das alíneas, a linha A, B, C ou D. Lembra da dica que eu dei para vocês há pouquinho, né, sobre a linha A? Mas tenta identificar claramente qual será a linha. Pode ser mais de uma, pode ser. Às vezes é, tá bom? Mas pode ser uma também. Se for uma também, muito provavelmente vai ser só a A. Mas se for mais de uma, vai ter a A e mais uma. Essa é a ideia. Dica, tá? Isso é uma dica. E aí depois eu já boto o recorrido. Quem é o recorrido? O recorrido é aquele que foi beneficiado com a decisão. Lembra, o recorrido e o recorrente têm que ser partes do processo. Então tá dito lá que o processo foi entrado por fulano contra Beltrano. Então esses é que precisam estar na pola do recorrente recorrido. São aquelas pessoas que são parte do processo. Alguém que é estranho ao processo, alguém que não é parte do processo, não pode ser recorrente ou recorrido, tá? Presta atenção nisso. E aí depois fiz a qualificação, tá? Muito
similar àquela das iniciais que a gente faz. Aí eu menciono que o recurso é tempestivo, dentro dos prazos de 15 dias. Menciono que tem que abrir, tem que intimar a outra parte, né, o recorrido, para as contrarrazões. Menciono que foi feito o preparo. Faço o requerimento para que o recurso seja enviado para o Supremo. Efeito, eu posso pedir aqui na petição de interposição e posso pedir na petição de razões. Ficou na dúvida? Pede nos dois lugares. Efeito, a gente tem o efeito devolutivo, né? E se essa decisão trouxer prejuízo a alguém, se essa decisão trouxer prejuízo a alguém, aí, principalmente o nosso cliente, aí eu posso pedir para que ela tenha os seus efeitos suspensos. E aí eu estou falando de efeito suspensivo. Efeito suspensivo é com base no 1029, parágrafo 5º. Efeito suspensivo é com base no 1029, parágrafo 5º. Destaca ali o artigo do efeito suspensivo lá no recurso extraordinário, 1029, parágrafo 5º. Tá bom? Beleza? E aí fecha a minha petição de interposição, local, data, advogado e OAB. Deixa eu ver aqui. Ah, precisa sim. Em regra, precisa isso estar na primeira folha. Tudo isso. Não deixa para ir para a segunda, porque você deixar para a segunda, o que sobrar da segunda folha, para mim, eu acho ideal você não escrever aí. Você começar a petição de razões na terceira. Se você pegou uma parte da segunda folha, você começa a petição de razões na terceira folha. Se a tua letra é muito grande, você vai ver que vai dar problema, então começa na segunda, logo depois que você terminou a petição de interposição. Mas aí não vai ficar legal visualmente, tá? E aí pode ser que o examinador não goste disso. Então, para segurança, vamos deixar a petição de interposição toda ela na primeira folha. Petição de interposição toda ela na primeira folha. E para a segunda folha, a gente já começa a petição de razões, tá? Vamos buscar segurança, vamos buscar tranquilidade. Não deu, não se apavora. Segue fazendo a petição de interposição, segue, entra na segunda folha e segue fazendo a petição de interposição. E depois analisa, de acordo com o modelo esquemático que você já fez, se tem muita coisa para falar ainda na petição de razões, começa logo depois, dá umas 3 linhas, 4 linhas e começa a petição de razões. Tá? Começa a petição de razões. Se você acha que vai poder colocar na terceira, na quarta e na quinta folha a petição de razões, deixa o resto em branco da segunda folha que sobrou da petição de interposição e vai para a terceira folha começar a petição de razões. Então vamos combinar assim, dessa forma. Tá? Petição de razões. Eu tenho endereçamento para o tribunal ad quem? Se é recurso extraordinário que a gente está falando de ministro presidente do Supremo Tribunal Federal, né? Excelentíssimo senhor ministro presidente do Supremo Tribunal Federal. Vou endereçar para o ministro presidente do Supremo. Coloco o nome do recorrente, que é quem perdeu na decisão, quem ficou prejudicado com a decisão, quem eu estou advogando, é um recurso, então o recorrente é o meu cliente, quem a gente está advogando. O recorrido é quem ganhou, é quem foi beneficiado com a decisão. Processo, número, 3 pontinhos, se tiver o número do processo você bota, mas não vai ter provavelmente no caso, beleza? E logo depois você vai para as razões do recurso. Razões de recurso, fato, expõe os fatos constantes no enunciado da questão, da peça, né, sem inventar nada. E aí depois a gente entra nos fundamentos jurídicos, aí a gente vai usar a seguinte estrutura nos fundamentos jurídicos. Competência, explica por que que é competente o Supremo Tribunal Federal para esse recurso extraordinário. Legitimidade, quem é o recorrente, aquele que teve prejuízo com a decisão recorrida. Quem é o recorrido? Aquele que teve benefício com a decisão recorrida. É bem simples, identifica essas pessoas e coloca lá, legitimado ativo para recorrer, porque foi prejudicado com a decisão. Legitimado passivo para ser o recorrido, porque foi beneficiado com a decisão, e aí não tinha interesse de recorrer, mas a outra parte recorreu, e aí precisa apresentar contrarrazões. Cabimento. Fundamentar aqui no cabimento, no recurso extraordinário, eu vou trazer aqueles elementos das alíneas. Aí eu vou trazer os elementos das alíneas do 102, inciso 3, alínea A, B, C ou D. Eu vou dizer, cabe recurso extraordinário, porque nós temos tal coisa, conforme fundamento, nas alíneas lá do artigo 102, inciso 3, alíneas A, B, C e D. Medida liminar ou efeito suspensivo. É possível em recurso medida liminar. Mas, na verdade, nós estamos falando de tutela provisória. Tá? Tutela provisória. E aí é a tutela provisória do artigo 299, parágrafo único.
299, parágrafo único do CPC, combinado com o artigo 932, inciso 2. Artigo 932, inciso 2 do CPC, tutela provisória no recurso extraordinário. É possível, tá? É algo muito, muito excepcional, mas seria possível. Também o efeito suspensivo, aí nós temos ali a fundamentação pelo artigo 1029, parágrafo 5º. Se for efeito suspensivo, 1029, parágrafo 5º. Lembrando, efeito suspensivo, nós temos, né, sem entrar naquela discussão do efeito suspensivo ativo, que seria uma tutela antecipada, a ideia aqui é a gente trabalhar no feijão com arroz. Efeito suspensivo é para suspender os efeitos da decisão recorrida. E medida liminar é se eu preciso algo com a decisão recorrida, né? Ou com, diante dos elementos que a gente tem, eu vou ter problemas. Então, há fumaça do bom direito, há perigo da demora, aí eu trago a ideia da tutela provisória no âmbito do artigo 299, parágrafo único. Então, analisem isso. Em regra, se discute efeito suspensivo no recurso. Tá? Não são a mesma coisa, como eu deixei claro aqui para vocês, mas em regra, a possibilidade de existir em recurso, para ser mais tranquilo, vai ser o efeito suspensivo. É muito difícil uma possibilidade de liminar em recurso extraordinário, principalmente no tocante de uma prova. Muito difícil que eles tragam recurso, possibilidade de tutela provisória. Mas você já sabe que é possível lá pelo 299, parágrafo único do CPC, combinado com 932, inciso 2. Aí você não pode esquecer. Isso você não pode esquecer. Isso aqui é essencial. Esse ponto aqui, nem tanto. Se você não botar o efeito suspensivo aqui, mas botar lá nos pedidos, tudo bem, está resolvido. Liminar é muito difícil que tenha, tá? Mas o efeito suspensivo, não pedi aqui nas razões, nos fundamentos jurídicos, mas coloquei lá nos pedidos, olha, quase que provavelmente você vai pontuar a mesma coisa. Mas agora você não pode esquecer que recurso extraordinário não tem recurso extraordinário sem repercussão geral. Então você tem que comprovar a repercussão geral, você tem que colocar nos fundamentos jurídicos a repercussão geral. Esse seria um erro que vai doer mais. Se você não bota a repercussão geral nos fundamentos jurídicos, vai ter um problema maior de pontuação. Então lembra da repercussão geral. O que é repercussão geral? O tema discutido, o problema do processo, é muito importante para a questão do direito constitucional, tem uma repercussão muito grande e por isso merece, né, ser pensado, ser elevado pelo Supremo para análise. A ideia da repercussão geral como ponto central, essa ideia é bastante importante. Lembrar do pré-questionamento. O pré-questionamento eu vou ler aqui para vocês o que eu coloquei, ó. Destacar o tema de direito constitucional que foi mencionado no enunciado como violado e mencionar que o mesmo foi objeto de petição inicial dos recursos anteriores. Eu estou dizendo que tal coisa está violando o artigo tal da Constituição. Isso está violando a Constituição, parará, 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 por esse motivo. E aí eu preciso dizer que eu pré-questionei esse ponto. Eu falei dessa ofensa à Constituição, eu falei dessa ofensa desde lá da inicial, então eu pré-questionei as minhas discussões no recurso extraordinário. Eu pré-questionei essa construção. Também não se preocupa tanto, não esquece a repercussão geral. Pré-questionamento pode ser que o examinador traga ou não, tá? Se ele achar que vai ficar muito difícil ele conseguir espelhar, colocar o espelho do pré-questionamento, que não tem um fundamento próprio jurídico, né? Ali, ele vai fugir do pré-questionamento e vai deixar só a repercussão geral. Então não se preocupa tanto com o pré-questionamento, faz exatamente como eu acabei de dizer para você, e se preocupa sim de não deixar de colocar a repercussão geral, porque aqui é essencial para o recurso extraordinário. Aí coloca lá as discussões de direito, que são o fundamento, por que você entendeu que era um recurso extraordinário, né? Ou seja, a ofensa que ocorreu, qual é a ofensa constitucional, qual é o problema constitucional que está sendo discutido, porque isso é o fundamento jurídico essencial para a questão, né, do direito constitucional. E aí faz os pedidos. Vai lá no 1020, vai lá no CPC, na parte do recurso extraordinário, verificar as questões, mas não esquece que no recurso extraordinário você tem que fazer dois pedidos básicos no mínimo. Tem mais pedidos? Tem. Mas no mínimo esses dois tem que ter lá. Recebimento desse recurso extraordinário, que o recurso seja recebido, e o conhecimento e provimento do recurso, né, para reformar a decisão recorrida. Esses dois caras têm que estar, sem dúvida nenhuma, lá nos pedidos. Mas eu posso ainda pedir vistas ao Ministério Público, né, se for o caso, pedir para se dar vista para o recorrido, para ele realizar contrarrazões,
pedir honorários, né, na questão, né, de sucumbência. Eu posso fazer outros pedidos, mas esses aqui, do recebimento do recurso extraordinário e do conhecimento e do provimento do mesmo, né, para reformar a decisão recorrida, não podem faltar. E aí, por fim, local, data, advogado OAB. Beleza? Aqui, pessoal, a ideia é passar, trazer o recado, recado que não deixa dúvida para vocês. Veja, quando eu libero uma coisinha, eu já digo, tá, é liberado, mas ficou muito na dúvida, não faz. Ou faz assim, porque eu não quero perguntinha específica, não quero confusão na minha vida e menos na vida de vocês ainda. Então, ficou na dúvida? Revê a live, olha de novo a live, olha as situações que eu estou dizendo e segue como eu disse. Tá? Ficou na dúvida? Olha de novo as situações que eu acabei de dizer, que eu acabei de pontuar e segue, né, para essas discussões e estrutura isso. Beleza? Muito bem. Olha só. Apostas nossas. Recurso extraordinário. Matamos. Matamos. Falamos de como eu identifico. Quem ficou na dúvida ainda, olha de novo a identificação. Ficou bem legal a questão da identificação. Como eu fundamento e como eu faço. Como eu identifico, como eu fundamento e como eu faço. Certo? Ou seja, matamos a cobra e mostramos o pau. Agora, ADO e mandado de junção. Tem gente que confunde ADO e mandado de junção. Vamos resolver esse problema? Ó, ADO, pessoal, é uma omissão geral na Constituição. Tinha que fazer uma lei ordinária e os caras não fizeram. Tinha que fazer uma lei complementar e o Congresso não fez. Mas essa omissão, ela não inviabiliza o exercício de um direito fundamental previsto no artigo 5º da Constituição, lá na parte do mandado de junção. O problema, atenção, o problema do mandado de injunção, o problema do mandado de injunção, certo? É o seguinte, né? O problema do mandado de junção é o seguinte. Ele, a falta de regulamentação do mandado de junção inviabiliza o exercício de um direito fundamental conforme as determinações do artigo 5º, inciso 71. Conforme as determinações do artigo 5º, inciso 71. E na ADO, certo? Na ADO, nós temos uma omissão geral, uma omissão, certo? Que não está inviabilizando o exercício de um direito fundamental. Pode estar inviabilizando outra coisa, mas ele não vai dizer inviabilizar, tá? Ou ele vai usar inviabilizar, ele vai usar prejudicar, ele vai usar alguma coisa assim para identificar o mandado de injunção, tá? A falta da norma regulamentadora, e ele vai falar de inviabilidade de direito. Na ADO, certo? Na ADO, ele vai falar de omissão genérica. Ele vai falar de omissão genérica. Por exemplo, eu quero fazer a reorganização territorial de um município e não tenho a lei complementar dizendo como é que se faz a reorganização territorial de um município. O que? Eu estou ofendendo um direito fundamental? Não estou ofendendo um direito fundamental, mas estou impossibilitando que ocorra a emancipação de municípios, a reorganização territorial de municípios, certo? Esse é o ponto, essa é a construção. Então, cuidado com isso. O mandado de injunção, a questão vai pedir que eu viabilize o direito para alguém, que eu consiga fazer com que aquele direito seja viabilizado para aquela pessoa, para o meu cliente. Tá? Ele vai pedir a viabilização do direito. Na ADO, ele apenas vai pedir que eu consiga declarar uma omissão da mesma. Que eu consiga declarar a omissão do legislativo ou então a omissão do executivo em alguma questão administrativa. E aí tem a questão do prazo, né? Quando é a questão de omissão de atos administrativos e do executivo. Então esse ponto é um ponto essencial aqui dentro dessa diferenciação de ADO e mandado de junção. E o habeas data, pessoal, e o habeas data, né? O habeas data, certo? Você não pode esquecer que o habeas data lá do artigo 5º, inciso 72, é a busca de informação. Informação para eu ter acesso. Se eu não tiver acesso, eu tenho essa negativa, tem que ser administrativa. Não tendo acesso, ocorrendo a negativa administrativa, eu tenho a possibilidade, né, de impetrar um habeas data. E aí o outro elemento. Eu posso também impetrar habeas data para retificar uma informação que eu tive acesso minha, constante em bancos de dados público, né, de caráter público, e que eu quero retificar porque ela não está correta.
Ou então eu quero anotar essa informação, eu quero anotar essa informação, certo? Ou seja, quero informar outros elementos nessa informação. Outra coisa, quando a gente fala de habeas data, quando a gente fala de mandado de segurança, mandado de injunção, o pessoal se atrapalha bastante na questão das competências. Cuidado com essa questão das competências e da legitimidade, né? Começa pelo 102, olha se é a competência do Supremo processar e julgar originariamente essa ação. Lá no 102, inciso 1, não é? Vai para o STJ. 105, inciso 1, é do STJ? Não é? Vai para o TRF. 108, vai, não é do TRF? Vai para o 109, achar lá se é do juiz federal. Não tem interesse da União, não é do juiz federal? Vai para o 125 por resíduo, né? Ou seja, sobrou apenas a justiça comum, certo? Sobrou apenas a justiça comum. Então, muito cuidado com isso, muito cuidado com esses elementos. Eu estou dizendo aqui para vocês revisarem também um pouquinho o mandado de segurança, porque ele é o campeão de vezes, né? Mas fica aqui então esse nosso carinho, fica aqui essa nossa proposta para vocês. Cuidado com a estrutura da petição inicial, cuidado com as estruturas da petição inicial, né? Lembra que a petição inicial tem endereçamento, qualificação, fatos, fundamento jurídico. No fundamento jurídico eu sempre tenho competência, legitimidade, eu tenho cabimento. Se tiver liminar, eu boto liminar. Se não tiver liminar, eu já boto direito, ok? Depois vou para o pedido. Não esquece, se a petição inicial tem valor de causa, valor da causa, três pontinhos, né? Local, data, advogado e OAB. Beleza? Ok? Fechamos aí, fechamos essa construção, beleza? Então, pessoal, eu queria desejar para vocês uma ótima prova. Ótima prova. Gente, ficou na dúvida essa construção? Assiste de novo na velocidade 2, se for o caso. Mas uma ótima prova para vocês, beleza? Quero convidar vocês para participarem amanhã. Quem estiver indo no caminho, ou estiver acordando, é uma live para motivação, uma live para a gente estar junto. Como eu disse para vocês, a gente está de mãos dadas até a tua aprovação. Então eu resolvi fazer uma live amanhã às 8 horas para a gente estar junto. Para a gente estar junto para ir para a prova, para a gente fazer aquele momento de acalmar o coração, de acalmar, né, ali aquele momento de tensão. Então, aquele momento a gente vai conversar, vai trocar um pouquinho. Não é para conteúdo. Eu até vou trazer algumas dicas, vou trazer algumas coisas, vou perguntar se vocês lembraram disso, daquilo outro. Ou seja, lembrou de levar caneta, lembrou não sei o quê, mas não é para conteúdo, não é para massificar vocês, não é para lotar vocês de conteúdo. Conteúdo a gente já falou que era importante nas revisões. Fizemos a live da peça para fechar todas as discussões a esse respeito e agora fechou, né? E agora vamos para casa, vamos discutir, vamos descansar e boa prova para vocês. Amanhã às 8 horas vocês me encontram aqui, a gente vai conversar aqui do YouTube, porque fica mais fácil de eu conversar, todo mundo pode acessar o YouTube, tem gente que não consegue acessar o Instagram e aí a gente consegue acessar aqui, certo? O YouTube. Beijo para vocês, tudo de bom, muita força. Bora seguir estudando com todo carinho, né? Com todo elemento. E juntos nós vamos, com certeza, buscar essa tua aprovação. Valeu, pessoal. Muito obrigado pelo respeito, muito obrigado pelo carinho. Ótima prova. Bora lá, time constitucional. Vamos buscar essa aprovação. Tchau, tchau, gente. Valeu.